Olá, tivemos deflação. Boa notícia, crescimento negativo dos preços. Não é boa notícia deflação quando combinada com estagnação, dá uma estagflação, evidentemente, que não é o caso que nós estamos hoje assistindo no Brasil. Muito pelo contrário, há sinais claros de crescimento econômico. A grande questão que se coloca para variar é a taxa de juros. Bem, Aí que é interessante. A argumentação é que era necessário, portanto, manter a taxa de juros lá nas alturas, lá no céu, é, porque era para controlar a inflação. Um dos argumentos do presidente do Banco Central, o senhor Roberto Campos Neto, e é que era uma condição indispensável para manter a, a dentro do, do que foi fixado, tá? o que não é condição, na minha leitura, cada um tem a sua da economia, é condição sine qua non. Tem de ter controle evidente, cuidado. Para que não haja uma disparada nos preços, disparada dentro de uma inflação de um dígito como nós vivemos, mas não é possível conviver o Brasil com a maior inflação real de todos os países do mundo em termos reais. Então essa notícia é um sinal positivo e todo mundo está aguardando a nova reunião que vai estabelecer do Copom a nova taxa de juros. Dizem que vai cair 0,25. É uma agressão. Se cair 0,25, é... bem, se se manter no mesmo patamar vi já uma explosão. Se cair 0,25 vai ter problemas. Tem que cair 0,5. É, é, eu acho que teria até, até uma medida mais ousada, mas creio que se cair 0,5, as pressões contra o presidente do Banco Central vão diminuir. E por que pressões? Porque isso amarra o crescimento econômico, né? A expansão do comércio, da indústria, da própria agricultura, do consumidor, né? Todo mundo fica com medo de abrir um crediário, o crédito imobiliário, em suma, tem um reflexo absolutamente negativo. E não há nada hoje que justifique que nós, o Brasil, tenhamos essa medalha de ouro, triste medalha de ouro, da maior taxa de juros em termos reais do mundo. Então, a deflação, a notícia da queda dos preços é Bastante positiva, né? Então temos dia, o que mostra que a economia tem condições de voltar a crescer. Eu acho que o sonho de todos nós não é crescer, claro, como no milagre econômico, hoje ninguém mais cresce a, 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 a dois dígitos, sem possível, no mundo inteiro, mas voltar a crescer 4, 5% ao ano. Se o Brasil conseguir fazer isso durante uma década, nós mudaremos o panorama no nosso país. E aí vai haver um reflexo necessário sobre a política. Hoje a economia é que puxa a política. O extremismo é filho da crise econômica. Crescimento econômico amplia a democracia, as liberdades e consolida o Estado democrático-direito. Até!